Boa tarde novamente com você. Agora estou saindo do Jardim Europa até o Jardim Conceição. Vou olhar um pouco mais da cidade, mostrar aí. Aqui também a prefeitura fez uma capinação aqui, neste campinho aqui que sempre vivia no Mato Alto, na rua Alexandre Bell, no Jardim Europa. Acompanha conosco aí que você vai ver cada rua. Tem uma descida incrível. Outro lado da cidade, Zona Leste. Vou esperar o Galizé sair daí. Acordado. Aqui os bichinhos andam tudo no meio da rua. Tem que desviar deles. Talvez nem todos conheçam o bairro Jardim Europa. Tem Europa 1, Europa 2, 4. Essa rua Portugal, aqui é uma rua que tem uma descida muito, mas muito íngreme, né? Caminhão mesmo não desce por aqui, nem ônibus. Essa é a rua Portugal. Olha só a descida disso daqui, galera. Olha aqui, ó. Que está dando silhueta aqui devido ao sol, mas ó. Já é, vai para Augusto Scamparini, Zabane, Nova Conquista.
marcar aqui a Avenida dos Pedrosos. Horário de pico agora, que as pessoas saem dos trabalhos. As pessoas saem de trás da árvore. Se a pessoa tiver numa velocidade maior, pode atropelar alguém. Ainda mais se tiver contra o sol, fica ponto cego. Os cuidados que tem que ser redobrado para quem anda nas avenidas de Santa Bárbara do Oeste, onde tem muitas árvores próximo, né? Aí a via. Pela avenida que vai para o Jardim Conceição.
você observar a pintura de faixa de sinalização, só tem esse pedaço. A via toda quase não existe. Da Avenida Isaelino Romano até aqui.